Oi amigos da King Gamers, blog Matheus King Gamers, e o jogo que eu tô mostrando pra vocês é Mega Man X, jogo exclusivo pra Super Nintendo. Então vamos aqui enfrentar o último mestre, que é o Sigma. Esse será o nosso último episódio desse jogo. Foi detonado muito rápido. E esse vídeo vai ser muito curto, porque é só para enfrentar o Sigma, né? Aqueles bichinhos lá, você pode carregar os seus sub-tanques muito rápido, é só matá-los e vai te dar alguns itens. Então beleza. Aqui tá o Sigma e o cachorro dele. A gente vai lutar primeiro com o cachorro dele. Beleza, então agora vamos destruir esse cachorro. Atira. Droga. Vou tentar usar o Hadouken. Mesmo se eu gastar tudo, eu vou usar esse Hadouken desse cachorro. Ah, droga, meu. Usei. Vou usar. De novo. Droga. Vou carregar de novo. Isso. Eu sei que eu... Isso. Eu sei que eu tô trapaceando assim, mas só pra derrotar uns rápido, tá pessoal? Isso aí é do jogo, não é nem um cheat, isso que é trapaça. E agora vamos enfrentar o Sigma, mas primeiro eu vou salvar aqui, dar um save state, porque eu quero usar o Hadouken dele. Vou usar. Hadouken! Beleza, acabei com ele. É, não acabamos com ele, pessoal. Vocês vão ver, olha só. Viu? O corpo dele foi destruído, só que a cabeça dele ainda está vivo. E juntou com esse tigre gigante. Agora é possível de usar o Hadouken, porque ele é um mestre muito difícil. Afinal, ele fica lá em cima. Eu disse no último episódio que a gente consegue acertar os inimigos só quando eles estão no chão, não é? Então beleza. É fácil derrotar o pessoal, é só usar essa arminha aqui que te protege. Espera a mão dele ficar assim e sobe em cima dele. Vou tentar subir sem precisar fazer aquele pulso. Vou tentar. Isso, consegui. Isso. Isso, acertei dois. Nada mal. Droga. Droga. Vamos usar aqui o último sub-tanque. Droga, vamos voltar pra colocar aqui de novo. Isso, beleza. Vamos lá. Isso. Aqui. Beleza, isso. Droga. Quer subir aí? Isso, isso. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Isso, pessoal, conseguimos derrotá-lo. Caraca, meu. Isso é... Foi mais fácil do que eu pensava. Então, beleza. Nós conseguimos destruir o robô. A cabeça do Sigma também. E tem ali o laboratório do Sigma sendo destruído. Ouçam aí os créditos que depois eu volto. Thank you.
Beleza, pessoal, conseguimos completar o jogo 100%. Aí aparece o Sigma, né? Ele não morreu, ele é só a cabeça dele que tá vivo, o corpo dele foi destruído. Então é isso, pessoal, conseguimos completar esse jogo. E vocês vão saber no finalzinho do vídeo qual será o próximo detonado de Mega Man. Bom, pessoal, isso que eu quero mostrar pra vocês. Não se esqueçam de clicar no gostei, dar favorito, se inscrever no meu canal. Vão pro meu blog pra saber mais. Vão pro meu Facebook, meu canal de músicas, blog do Donkey Kong Country 4 e Felipe Design Alto. Então, o próximo detonado será... you